Ouvi a justiça de hoje e a atuação do Juizado da Infância e da Juventude na fiscalização de festas irregulares de jovens com menos de 18 anos. Participam do programa o juiz Marcos Flávio Lucas Padula, da Vara Cível da Infância e Juventude de Belo Horizonte, e Ângela Muniz, coordenadora do Comissariado da Infância e Juventude da capital. Doutora Ângela, pergunto para a senhora, os comissários fazem uma fiscalização in loco antes da festa? Sim. Isso acontece quando o organizador solicita um alvará da vara da infância, que é para a entrada e permanência do adolescente desacompanhado naquela festa. Então, o comissário vai ao local para fazer uma sindicância, para ser apresentada, né, para o juiz, para ele deferir ou não o alvará. Ali eles olham se tem extintor de incêndio, as saídas de emergência, as condições em geral do local, né? E apresentado esse relatório, vai para o Ministério Público e depois para o juiz, para ele deferir o alvará. Ah, então, no caso, o Ministério Público tem a participação em todas essas etapas? Sim, todos os pedidos de alvará é passado também para o Ministério Público. Antes de chegar ao juiz. Isso. Agora, além do alvará, quais são os outros documentos necessários para a autorização da festa? O alvará do Corpo de Bombeiro, o alvará de funcionamento do estabelecimento, a identidade do organizador, né, do dono também do local. São vários os documentos que são exigidos, né? Geralmente os documentos do estabelecimento mesmo. O que pode impedir, doutor Padula, a concessão desse alvará? Por exemplo, a falta do alvará do Corpo de Bombeiros, né? A prefeitura não ter dado o alvará de funcionamento, alguma falta de algum documento, ou então, na vistoria do comissariado, eles identificam algum problema estrutural do ambiente que possa oferecer risco, né? Enfim, qualquer um desses fatores pode impedir que seja concedido o alvará para entrada e permanência do adolescente em geral, em alguns casos até da criança, mas em geral é adolescente, né? Nós temos muito cuidado em que o ambiente realmente ofereça condições de segurança, né? Entendeu? Agora, o que é permitido, o que é proibido nessas festas de adolescentes? Bom, o principal realmente é a questão da bebida alcoólica, né? Se costuma avaliar também o tipo de frequência, a possibilidade de ocorrência de situações de violência, de agressão, né? Agora, basicamente, a nossa preocupação o não oferecimento, a não venda, seja da bebida alcoólica, seja em casos de drogas ilícitas, né? Agora, no caso da bebida alcoólica, de maneira alguma pode ser oferecida? E se tiver um adulto que queira tomar uma bebida alcoólica, pode ser vendida? Ah, não, sim, não pode para a criança. Para a criança, para a criança ou adolescente, né? Tanto que se há alguma forma, pelo menos de se identificar, né? Muitos estabelecimentos usam pulseira, é importante que existam os avisos, né? De proibição de venda ou fornecimento de bebida. É preciso que os pais também, né, tenham consciência, os maiores acompanhantes. Muitas vezes o maior compra bebida e passa para o menor, né? Infelizmente acontece muito isso, né? E como que é a responsabilização do comerciante de bebida alcoólica nesse caso? Geralmente é feito o auto de infração, que o comissário, quando chega e depara com a situação do adolescente, o flagrante da venda, e mesmo se alguém serviu, porque o organizador e o dono do estabelecimento, ele é obrigado a vigiar dentro do estabelecimento dele. Então, nesse caso, se eles depararam, eles vão fazer um auto de infração, né, pela infração administrativa de vender a bebida, e vão encaminhar, ligar para o pai do adolescente e vão encaminhar esse adolescente para o pai. Agora, em caso de flagrante de droga, como que age o comissariado? Aí eles vão chamar a polícia, porque aí já deixa de ser uma infração administrativa e passa a ser um ato infracional. Então, eles têm que ligar para a polícia e a polícia é que vai conduzir esse caso lá para a vara infracional. Doutor Padula, e quais as consequências específicas para o adolescente que for pego usando drogas? Ele vai sofrer um processo, né, na vara infracional pela prática, né, desse ato infracional. Ato infracional é o crime, né? Quando é praticado por adolescente, esse crime ele recebe o nome de ato infracional. Ou seja, ele pode receber desde uma advertência até, em casos mais graves, uma internação. Internação, quando a gente fala, seria, vamos dizer assim, privação da liberdade, ou seja, é uma prisão, né? Não se confunde aí com a internação para tratamento, que é um outro tipo de medida, né?
quando se fala em internação do adolescente, é a prisão. Claro que isso é um caso extremo, por exemplo, é pegar um adolescente lá passando droga, né, no tráfico, né? Aí realmente, dependendo da situação dele, ele pode até receber uma medida extrema. Mas geralmente ele recebe uma prestação de serviço, uma liberdade assistida, um acompanhamento. Evidentemente que a internação vai ser a última medida, a mais grave, né? Mas ele vai responder e vai ter uma consequência. Aí só por curiosidade, naquela infração menor, né, no caso do consumo de bebida alcoólica, mesmo assim o adolescente tem uma punição, vamos dizer assim? Não, no caso da bebida alcoólica, evidentemente que dependendo do caso, nós temos chamado os pais, advertido, né, para a potencial gravidade do fato. Agora, o consumo para o adolescente em si não é considerado um ato infracional. Mas, né, quando que o adolescente é levado, por exemplo, a prestar serviço à comunidade? Em que casos? Nesse caso a questão da droga, né? A questão da violência, por exemplo, se tiver vias de fato, se tiver uma briga lá dentro, né, uma agressão, lesão corporal, tudo que se considera crime para o adulto, quando praticado pelo adolescente, é um ato infracional e pode ser responsabilizado. Vai ser responsabilizado por normas específicas, né? Não como adulto. Mas essa lenda, né, que existe que o adolescente não é responsável, isso aí não é verdade. Ele é responsabilizado, mas segundo regras específicas do estatuto, né? Ele vai responder, mas como adolescente. Doutor Ângelo, o comissariado constata que hoje os adolescentes fazem festas escondidos, né? Isso. Como que o comissariado descobre onde será essa festa? É só pela denúncia ou tem uma investigação além da denúncia? Principalmente pelas denúncias, né? Mas a gente já criou também um perfil no Facebook, porque geralmente essas festas são organizadas através do Facebook. Então nós temos também acompanhado isso e já tem dado bastante resultado. E a gente às vezes já chegou até a seguir ônibus dos estudantes, que eles marcam encontro num determinado local. Mas eles não estão sabendo. Aí a festa não é naquele local, né? Eles marcam ali, pegam um ônibus e aí deslocam para o local. E atrasam. Então a gente já seguiu, já pegou, sabe? Então, a inventividade é uma coisa impressionante. Já aconteceu muito isso. Vamos falar sobre essa inventividade no próximo bloco. Via Justiça faz agora mais um intervalo e voltamos em seguida com o bloco final do programa.